Fala pessoal, tudo bem com vocês? Dizendo mais vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem gerenciar, certo? Os atalhos de segurança aqui do seu Redmi Note 8. Primeiramente você vem, entra aqui no app de segurança. Acessando o app de segurança, você pode vir aqui nessa engrenagem na parte de cima, tá? Clicando nessa engrenagem, você vem até a opção de atalhos de recursos básicos, e aqui você vai ter os seus atalhos. É aqui que a gente pode fazer o processo de gerenciamento, tá? A gente tem o app de limpeza, limpeza profunda, a limpeza que costuma sempre estar ativado, que no caso é o da lixeira, uso do dados, lista de bloqueio, né, que você pode ver aí seus contatos bloqueados, otimização da bateria, que você pode estar aumentando a durabilidade da bateria para que sua pele dure mais tempo, e a verificação de segurança. Aí você pode estar gerenciando. Se você quiser ativar algum desses atalhos, você pode clicar aqui, que você vai estar colocando eles na sua tela inicial. E se você quiser tirar, você pode estar vindo e desativando. Por exemplo, eu vou ativar a verificação de segurança. Está ativado. Se eu vim aqui, a verificação de segurança vai estar aparecendo. Aí se eu tocar, ele faz todo o processo de verificação. Se eu vim aqui e desativar, ele não vai estar mais aparecendo aqui. Ele estava, mas agora não está mais. Então eu posso fazer esse processo aqui no Redmi Note 8, tá bom? Então é isso, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela ajudinha aqui do canal. Até o próximo vídeo aqui do nosso Redmi Note 8. Valeu e tchau, pessoal!